E aí, galerinha, beleza? Eu mesmo, de Arroçado, seja bem-vindo a mais um vídeo aqui neste canal. Galera, para quem não é inscrito no meu canal, se inscreva, deixa seu like, compartilha com os amigos. A meta de like para esse vídeo é 50 likes. Vou trazer um novo jogo aqui, pintar por número. Certo? Vamos ver se abre. Estou trazendo a parte 1 deste vídeo. Vamos ver qual desenho que tem. Esse aqui foi o que eu pintei, ó. Esse aqui foi o que eu pintei hoje. Vamos ver outro. Vamos pintar esse love. Voltar aqui para ver para parar a música. É, a música não tem como parar não. Thank you.
Esses números de pequeno de 1 a 20 é a parte mais difícil. Vocês veem, né, com o coração é grande.
Esse vídeo é grande. Merece muito like.